Galera, essa moto chegou aqui pra mim na oficina. Quando eu aperto aqui a embreagem aqui, ó. Eu aperto aqui a embreagem, ela fica gerando um barulho aqui, ó. Ó. Aí o cliente tava reclamando desse barulho aí. Agora eu vou fazer a desmontagem aqui da embreagem, vou esgotar o óleo, tirar essa tampa aqui e vou verificar onde tá esse barulho aí. Acompanha comigo aí que eu vou fazer os testes passo a passo, vou mostrar pra vocês o que é esse barulhinho aí. Quando apertou na embreagem, começa a gerar esse barulho. Vai acompanhando com nós aí. Quem não é inscrito no canal, já se inscreve no canal e deixa seu like. Aí galera, aqui ó, só de soltar aqui a embreagem, ó. Soltar o cabo da embreagem. Aí a gente retira aqui, ó. E o próximo passo agora é retirar todos esses parafusos aqui das laterais aqui, ó. Aí galera, ó, retiramos todos os parafusos aqui. Agora é só tirar a tampa, ó. Pra tirar a tampa aqui, ó, força a alavanca da embreagem, ó. Aí, ó, retiramos a tampa, ó. Tiramos a tampa da embreagem. Aí o que acontece aqui, galera, ó. Aí na hora que aperta aqui na alavanca aqui, ó. Que aperta aqui na alavanca, a alavanca aciona essa pecinha aqui, ó, da embreagem, ó. Ó. Quando que ela fica se movendo, ó. Aí na hora que aciona essa pecinha aqui, ó, aperta na alavanca para acionar a embreagem, ó. Aí ela vem aqui no rolamento aqui, ó. E pressiona o rolamento e a embreagem, aí aciona a embreagem para engatar as marchas. Aí engatou, aí ela alivia. Aí aqui, ó, quando você tá apertando lá na embreagem lá e tá gerando barulho, pode ser esse rolamento aqui, ó. Pode ser esse rolamento aqui, ó. Esse aqui é o rolamento da embreagem, ó. Ou pode ser esse rolamento aqui, ou pode ser o rolamento de lá de dentro. Só que o rolamento lá de dentro, o que acontece? Quando ele estoura, você vai colocar a mão aqui, ó. E ele vai dar uma folga aqui, ó. Ele dá uma folga grande aqui, ó. Ele dá uma folga grande lá, aí esse rolamento tá estourado. Aí galera, ó, testei aqui esse rolamento, ó. Eu rodo ele assim, se ele tivesse com barulho, ele ia fazer o barulho assim, ó, só rodando com a mão, ó. Vai verificar que não faz nenhum barulho, tá tudo certinho, ó. Aí ele tem um pouquinho de folga também, não tá com muita folga. Um pouquinho de folga normal. Aí beleza, aí a gente já olhou se o rolamento tá ok. Agora o próximo rolamento pra gente olhar é o que fica aqui na embreagem. Aí eu retirei a porca aqui. Aí eu tiro aqui a embreagem pra fora. Retirei a embreagem pra fora. Agora o próximo passo aqui é olhar esse rolamento aqui, ó. Aí aqui tem uma buchinha, ó. Aqui galera, ó, pra identificar aqui, ó, se é esse rolamento aqui, ó. Aí é só vir aqui, ó, força com o eixo aqui. Aqui não pode ter uma folga muito grande, tem que ter uma folguinha bem mínima mesmo. É uma folguinha bem pouquinho. Ó, verifica aí, ó. Vou tentar parar aqui. Ó, já dá pra ver que o rolamento tá se mexendo, né? Ele vai pra baixo e pra cima. Não pode ficar com essa folga assim, ó. Aí o que acontece, galera? Aqui, infelizmente, vai ter que desmontar o motor inteiro só pra trocar esse rolamentinho aqui, ó. Beleza? E quem quiser aí que eu faça um vídeo aí como que faz a troca desse rolamento, eu faço. Mas vai ter que desmontar a parte de cima e a parte de baixo só para trocar esse rolamentinho aqui, ó. Aí trocando esse rolamento aí para de ocasionar aquele barulho. Aí apertando na embreagem lá não vai gerar mais o barulho aqui de alguma coisa pegando. Aí é só trocar esse rolamentinho aqui, ó. Aí zerou. Beleza, galera? Espero que tenham gostado da dica aí. Valeu, tchau, obrigado.